Produção, pode abrir a porta. Orlando, muito prazer, boa tarde. Aliás, bom dia, tudo bem? Pode sentar ali, por favor, Orlando. É, em primeiro lugar, queria agradecer você ter vindo aqui no programa. É, não deve ter sido nada agradável quando você descobriu, mas ela disse que já estava arrependida. Você sabe toda a história, você acompanha toda essa história. Você, ela já tentou reatar essa relação com você algumas vezes. Você não quis. Agradeço você ter vindo aqui. Você conhecia essa pessoa, Orlando, que ela teve o relacionamento dessa noite? Conhecia, João Kleber. Inclusive, já chegou a ir à nossa casa. Sim, sim. De uma certa forma, participou da nossa história. Então... 27 anos casados, vocês estão? 27 anos. É, então, e nesses 2 anos, você teve alguém? Sim, porque... Aquela necessidade de você se autoafirmar, saber exatamente se você realmente falhou ou não. Certo. Sabe, mas foi uma coisa assim, sem grandes consequências. Entendi. É aquela coisa, não é da vingança, mas é o que você falou. Você deu uma autoafirmação. Pô, onde eu falei? O que, que eu fiz de errado? Bom, ela veio aqui. A Magali, como você está vendo, ela vinha pedindo, ela acha que aqui é uma única solução que ela tem, ou a última solução, pelo menos aparentemente, de reatar essa relação. Então, Magali, aqui está o Orlando, ele veio, conseguimos trazê-lo, agora você conversa com ele e veja se você consegue o seu objetivo. Então, Orlando, você sabe o quanto eu gosto de você, o quanto eu te amo. Você provou isso, né? Eu vi. Então, eu estou aqui para te pedir perdão. Nunca me passou na minha cabeça passar por isso ou estar nessa situação. Quem nunca imaginou isso fui eu. Eu nunca imaginei passar por isso. Eu sei, mas eu queria te pedir perdão. Eu quero que a gente volte à nossa relação. Eu sinto muita falta de você. Nossos amigos, aonde eu vou, todo mundo pergunta de você. Você sabe que a nossa relação foi muito boa, sempre foi muito de companheirismo, cumplicidade. A relação, quando é muito boa, não acontece o que aconteceu. Então, só quero te pedir perdão e que você volte, que a gente volte a ter a nossa vida novamente. Não vai ser igual, eu sei, mas Magali, vai ser melhor do que a gente... Quem me garante que eu não vou passar por tudo isso novamente? Você tem que confiar em mim. Eu estou arrependida. A gente está se vendo, assim, você está me acompanhando esses 2 anos que a gente está separado. Você está vendo o que eu estou passando. Eu sempre deixo claro isso para você, o quanto você eu quero tá você passando. De volta. Você acha que para mim está tudo certo? Claro que não. Eu sei que você sofreu até mais do que eu. Mas, infelizmente, aconteceu. Eu não tenho mais como voltar atrás. Eu não tenho como... voltar e desfazer o que eu fiz. Eu só quero o seu perdão e quero que você volte para que a gente volte a ter a nossa relação. A nossa relação, você conseguiu jogá-la no lixo. Você esqueceu a nossa história, você esqueceu todos os momentos que nós vivemos, os bons, os ruins. Nós sempre compartilhamos de tudo. E o que adiantou? A nossa história sempre foi muito boa e é por isso que eu quero ela de volta. Eu só quero viver novamente com você e ter a nossa vida novamente. E eu te prometo que vai ser melhor. Promessa é uma coisa que a gente... Bom, você sabe bem o que eu penso de promessa. Até porque promessa se faz passando. Eu só fui o seu marido. Eu só quero o seu perdão. Eu te amo e quero você de volta. E vou fazer de tudo. Eu estou aqui hoje para te pedir o seu perdão. Aqui é o último recurso que eu estou tendo, porque você nem falar comigo você quer mais. Eu sei que você, assim, mas eu também não te quero mais como amigo, eu quero como você como marido, de volta como marido. Eu acho bastante complicado o que você está pedindo, porque você sabe o quanto foi a doação minha para você, eu imaginei que fosse recíproca, fosse verdadeira. E você não desconsiderou tudo isso. Sabe, eu até entendo que a ausência, as viagens, mas por que não falou? Mas eu não estava sentindo essa necessidade. Aconteceu, foi um ato.
aconteceu, foi o clima, foi tudo, não sei. Eu me envolvi de uma maneira errada. Bastante errada. Orlando, você já deve ter uma opinião formada quando veio para cá. Tenho. Tem uma opinião formada? Tenho. Não deve ser fácil. Qualquer tipo de traição, não é traição carnal, é a traição de todos os sentidos, né? A traição da confiança, da liberdade que você sempre deu e tudo e tal. Tudo é um balaio ali, tudo entra no bojo da situação e acaba dando problema. Não é fácil, para ninguém é fácil. Para ela também não está sendo fácil, vir a um programa de televisão e se colocar como está se colocando. Agora, como você disse que já tem uma opinião formada, já tem uma decisão na cabeça. Qual é a sua decisão? O que você tem para dizer para a Magali? Você vai retornar para ela como marido ou não? João Kleber, é assim, 27 anos, pouquíssimos casais vivem isso. Sem dúvida. Hoje. Sem dúvida. Então, é muita história, foram muitos momentos. As condições que nós vivemos esses 27 anos me trouxe até aqui. Certo. E essa decisão não se toma com o fígado, tem que ser com o coração, se você quiser levar alguma coisa adiante. Certo. E pensando assim, não é que eu te perdoo, eu quero você de volta. Olha que bonito! Não podem se beijar porque vocês estão à distância há algum tempo. Obrigada. Então vocês estão voltando. Você está aceitando ela de volta e vão manter essa relação. Sim. Se Deus quiser, mais 27 anos de união, não é isso? Tomara. Se Deus quiser. Olha, nós estamos mantendo distanciamento, é um momento, vocês estão separados há algum tempo. Então, por favor, você sai por ali, ô Magali. Ali, com o pessoal da produção, ali. Pode segui-los ali. Tá. Obrigado. Eu queria te agradecer, viu? Te agradeço. Você e a produção. E você também ali, Orlando, pode ir por ali também.